Fala aí, galera! Aqui é o Cidadão X. Galera, eu tava de folga. Portanto, eu não havia agendado ou me programado para publicar nenhum vídeo para vocês, né, nesses últimos dias, nessas últimas horas. Eu gosto de dar o tempo, né, principalmente quando eu publico muito conteúdo um em cima do outro, apesar da necessidade e do volume de notícias a serem comentadas e de alertas a serem repassados para vocês. Vocês devem estar observando, né, pelo meu último vídeo, onde eu tratei dos caixões da FEMA, que eu devo ter incomodado mais uma vez o sistema e claramente fui sabotado no alcance do vídeo, na questão das views, coisa normal do YouTube, a gente pode conversar sobre isso em outra oportunidade. Mas eu também tinha agendado aqui na minha mente, né, publicar alguns vídeos para vocês a respeito de, sei lá, o Paulo Guedes querendo cobrar imposto sobre livro, a reintegração de posse é covarde, o que aconteceu lá em Minas Gerais. Podia falar mais sobre o Queiroz. Eu tenho mais coisas para falar sobre essas conspirações clássicas, para continuar a desenrolar, né, e dar uma conclusão desse tema aí que muita gente se interessa. E pena que o YouTube não se interessa, e ele sabota seus vídeos a respeito. E às vezes, galera, eu me pego, né, conflitando entre dois modelos de administração do canal. Publicar os vídeos e os conteúdos e os temas, né, sem me preocupar com nada, ou dar um intervalo maior entre cada conteúdo para a galera absorver, para a galera assistir mesmo o vídeo. Porque muito vídeo, se você colocar um em cima do outro, ele fica ultrapassado, ele fica para trás. Mas também se eu deixar de falar, talvez eu perguntar-me, né, de alguns temas a abordar. Então, às vezes eu fico meio confuso até no que fazer. Mas esse tema de hoje, esse vídeo, esse conteúdo está fora da agenda, fora da grade, né? Mas não está fora da nossa realidade, porque é o que está em debate hoje. Se você abrir a sua rede social, né, que é onde a galera discute, né, os assuntos polêmicos do dia, você vai ver que está lá, né, sobre o estupro de uma menina de 10 anos. E, na verdade, o tema não é nem esse. Deveria ser esse o tema. Mas o tema é o aborto, né, realizado essa menina, porque ela estava grávida. E talvez o tema, novamente, ainda não seja exatamente esse. O que está mais em debate, o que está mais em polêmica no momento, é o fato, né, de uma militância de extrema-direita ter ido até o hospital onde ia se realizar o tal aborto e protestado contra, de forma violenta, né, com algumas palavras meio agressivas, né, um comportamento criminoso, covarde, né, dessa galera de extrema-direita que se diz, né, os donos do moralismo, que se dizem os donos da conduta ética, né, que se dizem os novos cristãos, né, o modelo ideal, né, de religioso, o cidadão de bem. Então você deve ter visto muita gente, né, debatendo sobre esse assunto. Por quê? Vamos começar do início, né? O início é que essa menina estava sendo estuprada dos 6 aos 10 anos pelo tio dela, correto? E talvez o crime só tenha sido descoberto porque a menina ficou grávida. Portanto, precisava, né, de orientação médica, né, no seu processo. Descoberto o estupro, a menina foi levada ao médico. E como vítima de um crime, a lei garante a essa vítima alguns direitos. E entre eles está o de, por exemplo, passar pelo processo de aborto. No caso, né, de a vítima engravidar, né, por conta de um estupro. Que foi o que aconteceu no caso da menina. Ocorreu que, não sei como, e a gente deve, né, cobrar que isso seja investigado, né, a militante de extrema-direita, Sarah Winter, teve acesso aos dados do processo, né, descobriu aonde a menina estava internada e iria realizar o tal aborto, e o nome da menina. E não satisfeita só em ter acesso a essas notícias, ela parece que já foi convocada, foi contratada para divulgar isso. Ela expôs a menina, uma menina de 10 anos, teve o seu nome, né, e o local onde ela ia realizar o processo médico lá, né, publicado na internet. Inclusive, se eu não me engano, ela fez uma live com milhares e milhares de visualizações, né, a Sarah Winter, falando sobre o fato. Né, cheio de moralismo, cheio de cobrança, cheio de posições religiosas, argumentos. É para justificar de que ela não concorda com o aborto. E ao não concordar com o aborto, ela teria o direito de expor a menina, expor o local do processo, né, e disfarçadamente convocado sua militância
os seus seguidores, que é um bando de animais sem autonomia mental para nada, né, que se sentiram no direito de ir até o hospital fazer um protesto violento contra, né, a ação em si. Aí você está acompanhando as cenas e o debate deles, né, e as acusações deles eram o seguinte: eles não queriam que acontecesse o tal aborto e acusavam o médico de ser um assassino, mesmo ele cumprindo a determinação judicial. E inclusive, olha só que absurdo, eles acusavam a menina de 10 anos, a vítima, de ser assassina. O curioso aqui, cara, é que é tanto crime cometido ao mesmo tempo e é tanta coisa hipócrita acontecendo que eu não sei por onde começar. Eu acho que você não. Se você não se indignou já, só com essa linha de ação que eu descrevi aqui pra vocês, eu acho que você já não precisa assistir o resto do vídeo. Porque fica até confuso pra gente abordar esse assunto com tanta coisa, né, pra você colocar e desmoralizar a ação dessa extrema-direita, né, colocar pelo menos um, sei lá, um ponto a se discutir sobre o assunto. Porque, pra mim, a primeira parte, quem é o criminoso aqui? É o médico? Cumprindo a determinação judicial? Um dispositivo, né, que está previsto em lei? É a menina que foi vítima de estupro? De um pedófilo que era o próprio tio? O criminoso aqui, o primeiro deles a se destacar, é o tio da menina. E você não viu essa militância de extrema-direita, cidadãos de bem, indo até a delegacia protestar, pressionar as autoridades a prender o pedófilo estuprador? Não! Eles foram até o hospital atacar a menina, que já havia sido vítima de um outro crime, não só do estupro. Um crime da exposição da sua identidade pela Sarah Winter. Isso é previsto, né, em várias leis brasileiras, em Constituição, no ECA. Né? Tá lá, cara. Tá previsto. Você não pode expor uma criança. Eu não posso colocar imagens de criança aqui, né? Já é automaticamente censurado o conteúdo. E a Sarah Winter fez isso publicamente por todas as suas redes sociais. Twitter, Facebook, YouTube. O YouTube permitiu isso na live. É um dispositivo aí que os malandros usam, né? Gravar live para não dar tempo de sofrer a censura. E é curioso, cara, porque eu me lembro que dias atrás eu tomei um strike aqui no YouTube porque eu expus a Sarah Winter. E o YouTube entendeu que era assédio da minha parte, né, o que eu falei sobre a Sarah Winter, ou que eu estava incitando ódio contra ela só porque eu falei a verdade da Sarah Winter. Só porque eu falei a verdade da Sarah Winter. A mesma que expôs a menina. Né, de maneira criminosa até. Com a ajuda das redes sociais, inclusive o próprio YouTube. Que me pune, né, por falar a real de uma criminosa que é a Sarah Winter. Não é um absurdo para vocês? É, posso também vir aqui e destacar o conteúdo da seguinte forma. Quem é a Sarah Winter para estar falando de aborto? Que ela é contra o aborto. Na verdade, ela tem até autoridade e argumento para defender aborto, como ela sempre fez na sua juventude de ativista política. Ah, do grupo neonazista Femen, quando ela colava com o pessoal aí que gostava, né, de uma simpatia, né, próxima ao movimento nazista. Eu não estou mentindo, não é fake news, eu não estou incitando ódio a ela, mas acho legítimo da sua parte se você, né, conquistar isso para você. Né? E não estou expondo ela a nada que não esteja público nas redes sociais. É isso, a Sarah Winter gostava muito disso, né, no início da sua carreira de ativista política. Ela defendia aborto. Tanto que sua atividade política principal, né, que fez ela virar destaque, né, como militante de rua, era ficar seminua nos protestos defendendo pautas como essa. Né? Desde sexo livre, ou amor livre, que era coisa que os Femen, né, defende muito, a prática do aborto, já que ela entendia que o corpo da mulher é propriedade só dela, então ela pode fazer o que quiser, inclusive abortar, transar com quem quiser e abortar se precisar. Junto dela tinha até uma atual deputada, Carla Zambelli, que gosta muito de posar ao lado do Bolsonaro. E aí está um ponto interessante, né? Sarah Winter hoje mudou a cabeça dela, né? Talvez nem tanto, né? Mas hoje ela é contra o aborto, ela é radicalmente contra o aborto porque ela defende, né, aqueles valores cristãos. Olha que curioso, a Sarah Winter, que era abortista, né, gostava de andar seminua nas ruas, hoje é uma senhora de respeito, né, da saga religiosa fundamentalista do Brasil. Tudo muito lindo, né? Ela se converteu. Eu não acho que ela se converteu tanto assim, porque poucos dias atrás também ela estava promovendo uma marcha, né, que é a Marcha das Tochas, que claramente foi inspirada no movimento nazista.
Isso em meio a protestos mundiais, né, pela causa antirracista. E ela estava lá fazendo um movimento, né, nazista, racista, lá dos Estados Unidos, com origem na própria Alemanha nazista. Olha que absurdo, olha a pessoa que lidera o gado, que lidera o cidadão de bem, que se acha com moral de ir lá quebrar o hospital e atacar a menina. Porque eles estavam com tanto ódio, chamando a menina de assassina, que se eles conseguissem colocar a mão na menina, possivelmente ela seria vítima de um outro crime, talvez de linchamento. Olha que absurdo, cara. Isso é Sarah Winter. Todo mundo aí nessa galerinha defende o quê? Você sabe quem? O que eles têm em comum? É os valores religiosos? Não. Digamos que a moral e a ética? Também não. Você já viu que eles não têm nada disso. É, sei lá, eles se identificam pelo quê? Pela causa bolsonarista. É isso, cara. Causa bolsonarista. Todos eles gostam do Bolsonaro. A Sarah Winter é só uma militante de rua, contratada, né, pelo seu poder de mobilizar gente idiota, como essa galera que foi ao hospital aí, né, e serve a um senhor, né, serve a um propósito, serve a um movimento, que seria o Bolsonaro, o bolsonarismo. E é curioso, cara, que o Bolsonaro, né, lá atrás, não faz muito tempo, estava homenageando o Stroessner, lá o general do Paraguai, da época da ditadura paraguaia. Mas, Marito, isso tudo não seria suficiente se não tivesse do lado de cá um homem de visão, um estadista que sabia perfeitamente que o seu país, Paraguai, só poderia prosseguir, progredir, se tivesse energia. Então aqui também a minha homenagem ao nosso general Alfredo Stroessner. Sabe um dos principais crimes do qual o Stroessner é acusado? De pedofilia! Olha só que maluco! Você tá louco, cara? O Brasil tá louco? Essa mesma galera cheia de moral, né, pra impedir um aborto, no caso por vítima de pedofilia, estupro, né, que foi o caso da menina, né, defende um presidente com unhas e dentes, inclusive esse movimento deles aí, né, é em prol da causa que o presidente, né, encabeçou, né, do qual fizeram eles acreditar e votar nesse presidente, defendem um presidente que homenageou um estuprador pedófilo, que foi o Stroessner. Além das outras coisas em comum dos ditadores, assassinatos covardes, torturas, né, corrupção. Não, ele ainda gostava de sequestrar meninas dessa mesma faixa de idade, de 6 a 10 anos, e transformar essas meninas em escravas sexuais dele. Algumas nunca mais apareciam. Aí, quando ele cansava de estuprar essas meninas, né, aí ele liberava e pegava outras. Isso é o Stroessner, homenageado pelo Bolsonaro. Não estou inventando, não é fake news. Você pode pesquisar sozinho na internet. Pode pesquisar desde as fotos, né, da Sarah Winter seminua defendendo o aborto, ao próprio Bolsonaro, né, homenageando o Stroessner. Que você também vai encontrar matérias dizendo que ele era um pedófilo estuprador. Então, quer dizer, a linha de argumentos aqui, o bagulho vai ficando cada vez mais bizarro, cara. Eu não sei onde a gente para. Outro dia mesmo, o debate na internet aqui era a mesma coisa, né? Os valores morais, éticos, cristãos, né, de uma parcela da população, né, que estavam enfrentando um movimento, né, esquerdista, comunista, sei lá mais o que, que eles inventam para classificar ou rotular quem eles não gostam, né, que defendiam o direito da Tammy Gretchen, né, fazer uma propaganda de marketing de uma marca aí da Natura, né, no Dia dos Pais. Então, na mente deles, né, como a Tammy é uma trans, né, uma ex-mulher e agora é homem, pelo menos acha que é homem, eles acreditam que a trans, né, a Tammy Gretchen, não pode ser considerada um pai. Não é tradicional, é questão de gênero, questão científica, é cheio de argumentos deles, né? Então não pode. A Tammy não pode ser pai, não pode. Mas ao mesmo tempo, quando eles cometem esse ato aí contra essa menina, defendendo, né, que o aborto não pode ser praticado, nem no caso de estupro, que é o fato em si, eles defendem o direito do estuprador de ser pai. Ou seja, eles não protestam contra as autoridades que ainda não prenderam esse estuprador, esse animal, né, e defendem o direito desse estuprador de ser pai. Mas a Tammy Gretchen, né, fazendo lá a parte dela lá, né, dentro do seu modelo de família, não pode ser considerado um pai simbólico, por exemplo, do seu filho. Você consegue entender o argumento dessa galera? Eu não consigo. Essa Sarah
o Inter tava junto, né, no ministério aí, na mamatinha dela, a vaguinha que ela conseguiu pra gente pagar o salário dela pra fazer essas merda aí, ela tava mamando no governo junto ao ministério da Damares, Damares Alves. Né? E é curioso, né? A Damares, um tempo atrás, acusou as meninas aí numa região pobre do Brasil, periférica, de que elas acabavam sendo estupradas porque não usavam calcinhas. É? Eu tô dando risada de ódio, cara. É sério. A Damares disse que, coitada das meninas, nem tanto assim, elas eram estupradas porque não usavam calcinhas. Ou seja, o estuprador não tem culpa nenhuma. Ele chega lá, vê uma menina novinha de 10 anos sem calcinha, né? Ele se sente no direito de fazer isso e ele não tem culpa, né? Ele foi levado a isso. A menina praticamente pediu para ser estuprada porque estava sem calcinha. E aí a solução mágica da Damares, né, para essa situação bizarra que ela criou na mente dela, foi dizer que vamos levar uma fábrica de calcinhas à região onde essas meninas, né, passam por essa situação. Que as meninas lá, elas são exploradas porque elas não têm calcinha. Elas não têm calcinha, não usam calcinha, são muito pobres. E disseram, por que que o ministério não faz uma campanha para levar calcinhas para lá? Conseguimos um monte. Mas por que levar calcinha? Essa calcinha vai acabar. Nós temos que levar uma fábrica de calcinha para a Ilha do Marajó. Que as meninas lá, elas são exploradas porque elas não têm calcinha. Eu tô de boca aberta atrás da máscara, porque eu não sei. Sabe, eu fico mais revoltado ainda porque a Damares é uma pessoa aí, né, que criou polêmica, né, entre as suas passagens, inclusive de subir na goiabeira para ver Jesus, dizendo que ela estava num momento delicado na vida dela quando criança, porque ela havia sido estuprada dentro da igreja. Ou seja, ela é vítima de um crime, né, muito semelhante ao que aconteceu com essa menina. É talvez pior ainda, porque ela nem era no seio da família, né, era junto à igreja. Tem uma qualificação ainda. É, o pessoal que estava ali, né, digamos, se colocando como orientador da família, orientador espiritual da família, que prega esses valores contra o aborto, era o próprio estuprador. Então ele assediava a Damares. E a Damares reconhece isso, não sei se é verdade, mas ela faz lá suas pregações dramáticas para convocar o gado a ficar, né, comovido com ela, mas com base nisso. E aí agora, a mesma galera, né, que estava lá no hospital é a galera que segue a Sarah Winter, que trabalhava para a Damares. E todos eles trabalhando pro Bolsonaro, que defendiam o Stroessner, que era um pedófilo. Eu não sei de mais nada. Esse Brasil tá muito louco, cara. Como é que a gente não fala disso? Como é que a gente não se incomoda com isso? Eu acho, de verdade, que eu não deveria nem fazer esse vídeo, nem, sabe, desenrolar essa ideia aqui, porque você tinha que se indignar, se revoltar sozinho pelas coisas certas. Né? Ao invés de protestar contra a menina, chamando a menina de assassina, né, eles tinham que estar protestando contra as autoridades que divulgaram o nome da menina em um hospital para criar essa situação embaraçosa e criminosa, que a Sarah Winter, né, é a autora do crime, né, eles tinham que estar cobrando também que as autoridades estivessem prendendo esse vagabundo, tinham que estar cobrando que as autoridades prendessem imediatamente a Sarah Winter e jamais teriam que apoiar uma Damares da vida que tem uma visão distorcida da realidade sexual, principalmente na questão de estupro e pedofilia, ao achar que meninas eram estupradas porque não usam calcinhas. Isso é um convite ao estupro. E também por seguir um cara que defende um estuprador, um pedófilo estuprador, que é o caso do Bolsonaro. Então tá tudo errado, tá tudo errado. Esse povo tá todo errado, cara. Todo errado. Cidadão de bem, com seus valores éticos, morais, né, com seu cristianismo. Tá tudo errado essa porra aí. E aí vem o YouTube e censura o meu vídeo. Censura as minhas ideias, a minha opinião. Mas não censurou a Sarah Winter. E censurou quando eu falei a verdade, alertando quem era a Sarah Winter. Pra quem sabe, abrir a mente de algumas pessoas, pra não cair na lábia de uma criminosa como essa. Né? Eu... vou voltar pra minha folga.